Olá, meus amores, é a Renatinha aqui, altamente online, falando com você aqui na inauguração da Canhoto Fight, academia que veio para ficar, o CT maravilhoso. E a Renatinha tá aqui com esse Brutamonte, que é um cara. A Renatinha bateu um papo federal com ele aqui antes da entrevista. Faço questão de apresentar para você, é o Alexandre. O Alexandre, meu querido, que só tem 14 anos de boxe. É bom pra você, bebê? Vem comigo. Meus amores, ele, campeão brasiliense de boxe, atleta da seleção brasiliense, diretor da FEBEG e que vai bater um papo aqui com a Renatinha, junto com a galera do YouTube. Tudo bem, Alexandre? Tudo bem, ótimo. Muito bem. Excelente. Alexandre, primeiramente, conta aqui pra Renatinha. Cara, se a Renatinha tiver uma porta do seu coração e eu pudesse abrir, como é que tá dentro desse peito, sabendo que hoje você é convidado, VIP, do Canhoto, a estar aqui hoje, abrilhantando o nosso evento? Ah, como eu me sinto? Ah, me sinto honrado. Me sinto honrado porque ser lembrado pelas pessoas que despontam no esporte significa que eu estou entre essas pessoas. E isso, assim, primeiro eu fico feliz por ter as amizades, e segundo porque trabalho é uma coisa que eu estimo muito, e se eu fui chamado é porque meu trabalho está sendo bem feito. E porque então, você tem todo um carinho nisso aí, né, cara? Exato. Além da amizade, temos o reconhecimento do esforço e do trabalho que eu tenho com o boxe, né? Alexandre, quando você falou para Renatinha, cara, você ter 14 anos de boxe, Alexandre, é uma vida. Logo veio na cabeça da Renatinha. Algum momento você já pensou em desistir, meter o pé, pegar essas medalhas e cinturões e jogar pelo alto? Me fala sobre isso. Como é o dia a dia de um profissional como você? É, assim, não só pensei como realmente desistir por um período. Teve um hiato. Você meteu o pé na jaca? E joguei as medalhas tudo fora. Na verdade, tem um relacionamento, hoje em dia mais tranquilo, mas tem um relacionamento de amor e ódio com o boxe. E que momento que é ódio, que momento que é amor? Então, é complexo, porque o amor é na hora que você tá praticando. Você começa a bater o saco, coloca a luva, começa a pular a corda, correr. Você acha que você é o campeão mundial e isso te dá ânimo. Mas o por fora, os bastidores, todo mundo que pratica o boxe, vive o boxe, sabe, não só o boxe, qualquer outro esporte no Brasil, sabe como é que é. Não tô falando financeiramente. Falar apoio mesmo, apoio familiar, apoio das pessoas que estão ao seu redor. E além da sociedade também, né? Bem visto na sociedade. Nós vemos na sociedade que o status é tudo. E uma coisa que não te traz status, muitas vezes diminui sua vontade de participar. E comigo ocorreu isso. E eu nessa eu fico. Vou e volto, mas agora já tem 3 anos que eu decidi que agora eu não saio mais. Agora eu e o boxe somos uma coisa só. Um caso de amor. Depois de muito ódio, a gente se arrumou. Se ajeitou. Um amigo meu uma vez falou, eu quero ser bom em algo. Ele falou, o Terce falou, eu quero ser, e eu levei isso pra mim. Eu quero ser bom em algo. A única coisa que eu sou bom é no boxe, então. Eu não então que seja direito. Então eu não tenho escolha. Vai ter que ser bom nisso, então. Oh, meu Deus do céu. Alexandre, conta aqui pra Renatinha. Das lutas que você já fez, vamos falar das lutas profissionais agora, tá? Conta aqui pra Renatinha qual delas te marcou. Você fala, Renatinha, essa eu tiro o chapéu. Ou então você tira a luva. Ah, então, como a gente tinha conversado, no amador eu tenho várias lutas e tem uma que me marcou. Mas no profissional, como você trouxe, a minha única luta profissional foi com o Daniel da Burá, lá no evento do Vilmar. E foi uma luta marcante, porque modificou muito minha forma de pensar, minha forma de ver, as pessoas que estão ao meu redor. Foi boa, foi uma luta pegada. O que é uma luta boa pra você? Foi uma luta que teve evolução, tem o pré-luta, a luta e o pós-luta, né? O pré-luta eu tinha muito tempo que eu não tava treinando no ritmo que eu deveria treinar, que eu acho que é o certo, que eu me cobro muito.
E esse é o primeiro momento. Perdão, desculpa, meu menino correu pra lá e aí eu perdi um pouco o foco, mas... Coisas de homens de família. O pré-luta, eu treinei muito, consegui aplicar muitas coisas, muitas metodologias dos meus antigos treinadores, do meu atual treinador, e teve muita evolução física e técnica e tática. E isso me deu muita alegria, muita motivação. Durante a luta eu fiquei feliz. Até o último round, nos últimos 1:40, 1 minuto do último round. Os últimos segundos, Renatinha? Foi o último minuto. Eu ganhei os 5 rounds, dei 2 knockdowns em 2 rounds. Mostrou que eu tava. E no último minuto mesmo, literalmente, ele tem uma mão forte, com a mão de trás, me acertou, eu caí, levantei e ele ganhou a luta nas contagens. E isso foi bom, porque isso acaba te pulindo, né? Faz você baixar a bola, modifica a cabeça e tudo mais. E o pós-luta foi bom por causa disso, porque eu refleti muito, mastiguei muito, aconteceu muitas coisas, muita gente falou muita coisa. E isso foi bom, porque aí você consegue separar o joio do trigo e tudo mais. E essa é a questão, separar o joio do trigo depois da luta. Eita! E aí, com isso, só tive evolução, só foi bom. É clichê, mas é muito clichê falar isso, mas quem tá no meio é clichê porque é repetido. A gente nunca perde. É clichê falar isso, mas a gente nunca perde. Eu sei que é batido, todo mundo fala, tem um monte de corrente aí que fala isso, mas eu acabei ganhando no final. Eu não ganhei a luta, mas eu ganhei. Eu sou uma pessoa muito melhor. E a vida é pra isso, né? A gente tá aqui pra transformar em pessoas melhores. Pelo menos eu. Eu imagino que quem não é só um amontoado de carbono aí, que é só uma pessoa melhor. Aí, um respirante, né, Alexandre? Um respirante, um peso na terra. Todo dia você quer ser uma pessoa melhor. E assim eu me tornei uma pessoa melhor. Inclusive virei, não amigo talvez por causa da proximidade, mas me aproximei muito do meu adversário depois, uma pessoa boa e tudo mais, foi bom. Só rolou o fair play? Só não, só coisa boa, eu não tenho nada a reclamar. É isso aí, meus amores, uma boxe, personalidade, isso é boxe. É a personalidade VIP aqui convidada pelo Canhoto, aqui na Academia Canhoto Fight, você conhecendo um pouquinho aí do nosso queridíssimo Alexandre Ozonal. Osso não, boxe não tem osso não. Tem o quê? Isso é boxe, porrada, é boxe, na porrada. Existe osso, nem mestre não, é porrada na cabeça. Olha os caras, meu Deus, é isso aí, meus queridos. Fui!